Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Olha só, mais um vídeo aí pro canal. Então, já mostrei vocês aí que eu tô na organização aqui. No início aí do vídeo, vocês viram, né, que eu já limpei aqui a cozinha. Foi ontem à noite, né, que eu aproveitei que eu tava arrumando tudo. Aí, compartilhei com vocês, porque hoje eu quero fazer um envelopamento aqui, né? Olha só. Aí eu comprei esse vinil que eu usei para a porta e sobrou. Aí eu vou envelopar essa prateleirinha aqui, porque ela é pintada e ela tá arranhando, tá? Tá arranhando bastante, ó. Muito não, né, gente? Porque eu sou exagerada, mas tá arranhando e aí agora eu vou envelopar. Porque com o vinil, gente, é melhor para fazer a limpeza. Você pode estar usando uma buchinha com detergente, né? Com um produtinho. E assim, na pintura, se você passar uma bucha, pode mais forte, pode ranhar, né? A pintura. Então, eu vou colocar o vinil e é isso. Então, por aqui já tá tudo limpinho, organizado. Graças a Deus, tudo no lugar. Depois eu vou virar a câmera e mostro para vocês, mas bora lá que eu vou envelopar e primeiro, antes de envelopar, né, eu vou tirar essas coisas daqui da prateleira. Vou dar uma limpeza nesses dois nichos aqui também, porque eu olhei aqui e eles estão já com pó. E é só isso, tá bom? Então, bora lá pro vídeo. E antes de começar o vídeo não, né, gente, que o vídeo já comecei. Antes de começar aqui a envelopar, quero convidar você que fica comigo aí até o final desse vídeo. Se você ainda não é inscrito aqui no canal, aproveita aí agora e clica o dedo aí, gente, no sininho, tá bom? Para continuar recebendo aqui meus vídeos. E é isso, gente. Então, bora lá pro vídeo. Thank you.
gente, já envelopei e não tem um enrugado, não tem uma bolha, não tem nada. Muito bom de envelopar aqui, porque, né? É, o espaço pequeno, então é bom para envelopar. Olha só, tudo perfeito aqui. Aí aqui na quininha também, ficou ótimo, ó. Aí agora eu vou voltar as coisas pro lugar. Ó como ficou bom, ficou branquinho, né? Olha, ficou ótimo. Olha só, bem branquinho agora. A tinta, com o tempo, ela vai amarelando, né? Então agora ficou bom, bem branquinho. Aí vamos embora lá voltar as coisas pro lugar. Finalizei, falei com vocês que ia ser bem rapidinho, né? Então, assim, já deu pra ver que tá mais branquinho. Então, assim, passa um ar, assim, de mais limpeza, né? A sensação de limpeza. Porque com a tinta, como eu falei com vocês, fica parecendo que tá encardido, sabe? E aí, eu não vou ficar sempre, né, retocando com a tinta. Então, ficou ótimo, adorei. Voltei as coisas aqui pro lugar, né? Da decoração. Já acrescentei mais algumas coisinhas, que eu acrescentei esses dois. Descansa aqui, olha, de panela. Né? Acrescentei eles. E aqui tá a minha decoração que eu gosto de deixar, que aqui também eu uso, tá, gente? Ó, esse aqui eu gosto de usar pra colocar na mesa. Aí, pra cá, ficou assim, ó. Deixa eu ver se eu consigo mostrar direito com essa câmera, né? Olha, aí pra cá ficou assim. Tudo ok, coloquei essa boleirinha aqui, que é só decoração. Que tem anos que eu fiz, tava guardada e coloquei aqui agora. Ficou assim, ó, tudo arrumadinho. Aqui em cima eu limpei, porque tava bem sujo. Assim, tava cheio de pó, né? Aí eu limpei. Pra cá também, ó. Aí ficou assim, tudo bem organizadinho, limpinho. Ah, que delícia. Aí, pra cá, ficou esse kitzinho de potinho aqui. Aqui embaixo tá tudo limpinho, organizado, ó. E ficou assim, gente. Tudo ok por aqui, ó. Pra cá também, tudo limpinho. Que delícia, né? Ver tudo limpo, organizado, olha. Ai, que bênção, viu? Ó, pra cá também. Só meu paninho que eu deixo aqui, porque agorinha mesmo eu já vou fazer um bolo aqui. Que eu sou a louca do bolo, gente. Aí, pra cá, ó, tudo ok, limpinho, fogão também. Vocês viram que eu tinha limpado ontem, né? E
Tá aqui, troquei tapete também ontem. Aí tá tudo limpo e organizado. Aí assim ficou a cozinha. Ó, tudo limpinho, meninas. E é isso, gente. Então, finalizei aqui. Foi bem rapidinho. Eu gosto sempre de estar deixando em ordem, de estar... É, uma coisinha tá com... igual, por exemplo, aqui. Tava com... né, já um riscadinho, antes que ficasse mais feio, eu já fui, envelopei. Então, assim, a gente não pode deixar as coisas ir acumulando, porque depois vira bagunça, né? E aí ficou tudo limpo, muito gostoso, tô adorando, olha. Porque com vinil é muito bom, gente, muito bom mesmo. Bem melhor do que com a pintura, viu? A pintura, pra tá mantendo, estraga. Né? Porque eu, ainda mais eu que gosto de ir com a bucha e tá sempre limpando, acaba estragando. E é isso, gente, olha, até liguei aqui minhas luzes da cristaleira, né, pra vocês verem. Ó que linda, gente, maravilhosa. E me falaram aí, né, tem muitas meninas que me falaram aí nos comentários que essas luzes, elas estragam rápido, né? É, teve algumas meninas que falaram que as luzes delas... Que estragar mesmo sem... Estragar não, que... Não, a bateria, né, gente? A bateria não. A pilha acaba rapidinho mesmo sem usar. Bom, a minha já tem aí... Acho que uma semana. E tá durando aí, gente. Eu espero que dure, né? Eu comprei pelo site, né? Do Magazine Luiza. Mas é a mesma, né? Que todo mundo compra aí. Só muda a loja, né? Mas eu espero que... Que dure muito tempo, porque ficou bem bonito, né, gente? Olha, eu amei. De qualquer jeito, eu sempre vou querer ter uma lâmpada aí. Se estragar, né? Depois eu vejo, assim, que outra coisa, outra lâmpada, outro spot pra colocar. Mas, por enquanto, vai ficar isso aí, porque tá ótimo, né? E eu gostei bastante, gente. Deu um charme aqui. Que, nossa, ficou muito... lindo, muito chique. Olha, bom, o vídeo foi bem rapidinho, né? Foi vapt-vupt, porque era só isso mesmo que eu tinha para compartilhar com vocês. Eu espero que vocês tenham gostado. É, foi desde ontem, né? Eu limpando aqui, gente. Isso aqui tava uma bagunça de coisa na bancada, né? Sujeira. Agora eu olho daqui assim, tá tudo brilhando. Eu gosto assim, gente. E eu sumi aí também, né, gente? Quero pedir desculpas, que eu fiquei muitos dias sem colocar. Essa semana eu não coloquei vídeo. Então, o último vídeo que eu coloquei foi no domingo. Por quê? Porque eu andei na correria aqui e não deu tempo, não tava dando tempo de... É, igual mesmo, envelopar aqui. Eu tava querendo envelopar aqui, já tinha dias e eu tava sem tempo. Correria mesmo. Aí deu um tempinho agora, eu vim, envelopei e compartilhei com vocês, tá bom? E quero também falar com vocês que vamos ter uma grande novidade aqui no canal, tá bom, meninas? Gente, eu amo novidade, tá? É, não por causa do canal, eu não faço decorações e coisas por causa do canal, gente. Eu faço pra mim e compartilho com vocês, tá? Então, assim, eu amo mudar, tá sempre ali... mudando alguma coisa, mas agora vai ter uma coisa muito linda, que vai ser uma mudança total, radical, por aqui, que vocês vão ver, gente. Deus abençoe, vai dar tudo certo, e aí eu vou compartilhar com vocês, tá bom? Também tem lá fora, né, que agora a gente vai finalizar a minha sala, tá? Porque até me perguntaram aí, Soraya, você não vai fazer a sala de televisão? Gente, né? Tem que esperar um pouquinho, né? O din-din. E agora esse mês, é o que eu falo com vocês, até o final do mês, essa sala de televisão já vai estar ok, bem bonitinha, bem aconchegante. Então, aguardem aí, porque vai ter a finalização, né? A gente colocando porta, janela. Vamos ver o que vão fazer lá. Vai ter a decoração, que eu tô aqui tudo na cabeça, ansiosa, porque eu amo decorar, né? Mas é isso, tá bom? Gente, já falei demais. Então é isso, meninas. Então, beijo pra todos vocês. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Quem gostou, deixa o gostei pra mim, tá bom? Ó, beijos e até o próximo vídeo.